Muito bem, alunos, continuando o estudo aqui com o professor Matusalém, com a matemática descomplicada para você, peço aí o seu curtir e se inscreva no meu canal. Muito bem, continuando aqui o estudo do nono ano, função do segundo grau quadrática. Estou seguindo o livro aqui do professor Dante, estou na página 154. Se você não tiver, não tem problema, nós estamos fazendo gráficos da função quadrática. Aí o exercício 73 aqui está pedindo isso, ó. Construa um gráfico das seguintes funções. Letra A, y é igual a menos 2x ao quadrado menos 4x mais 1. Então aqui eu já vou ensinar como que eu faço. Ó, a dica, primeiro você acha o x do vértice, que é menos b sobre 2a. Então vamos ver aqui. Ó. O b é menos 4. Como é menos, vezes menos, mais 4, 2A. Como o A é menos 2, vai ficar menos 4. 4 dividido menos 4 é menos 1. Com esse valor, você vem aqui e faz uma tabelinha agora. Ó, X e Y, tabelinha. 5 valores. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos nós vamos descobrir. O do meio aqui é sempre o vértice. Então, você descobriu que o x dele vale menos 1. Agora, você escolhe valores equidistantes do menos 1 para trás e para frente, tá? Então, antes dele, vamos ir só aos números inteiros, que é mais fácil. Antes do menos 1, menos 2, menos 3. Depois dele, 0 e 1, correto? Por que que isso vai ajudar? Agora, na hora de eu calcular aqui, ó, vou substituindo para ver os y, vamos lá. É igual a menos 2 vezes o menos 3. Menos 3 ao quadrado menos 4 vezes menos 3 mais 1. Aí vai dar. Menos 3 ao quadrado, 9 vezes menos 2, menos 18. Menos vezes menos mais 4 vezes 3, 12 mais 1. Aí deu 13 para 18, menos 5. Ó, menos 5 aqui. O próximo, menos 2. Y é igual a menos 2 vezes menos 2 ao quadrado menos 4 vezes menos 2 mais 1. Menos 2 ao quadrado, 4 vezes menos 2, menos 8, mais 8, mais 1. Aqui cancelou, então deu 1. 1. Agora o menos 1, vamos ver. Menos 2 que multiplica menos 1 ao quadrado menos 4 vezes menos 1 mais 1. Menos 1 ao quadrado é 1 vezes menos 2 menos 2. Menos vezes menos mais 4 mais 1. Então dá 5 menos 2, 3. Opa! Agora olha que legal. Olha o zero, que vai dar? Y é igual. Menos 2, 0 ao quadrado, menos 4 vezes 0, mais 1. Aqui zerou, deu 1. 1, que foi o mesmo valor que deu antes. Aqui vai dar menos 5, olha só. Y é igual a menos 2 vezes 1 ao quadrado, menos 4 vezes 1, mais 1. Vamos ver aqui, vai dar um menos 5, hein? Vamos ver. Menos 2... menos 4, mais 1. Menos 6, mais 1, menos 5. Aí, ó. Tá, isso sempre vai ocorrer. Se você escolhe o vértice e os valores, né? Um antes, um depois, um depois, dois antes, dois depois. E aí você vai ter que os valores de x, de y, tem que ser iguais. O que vem antes, o que vem depois, e assim, sucessivamente. Por quê? Porque o gráfico é simétrico, a curva é simétrica. Para cima ou para baixo, não importa, tá? Então, nesse caso aqui é para baixo até. Então, como ela é simétrica, a partir do vértice, né? Olha lá, ó. A partir do vértice, ela sobe de um jeito e desce do mesmo jeito. Então, por isso que os valores vão dando igual, que as distâncias são as mesmas. Ok? Beleza. Então, agora vamos fazer o gráfico aqui, tá? Deixa eu ver, o meu x é negativo e o y vai para o negativo também. Então, vamos fazer aqui. Tá? Pede para fazer uma malha quadriculada, se você tiver, melhor. Né? Não tem que fazer essa parte aqui.
Beleza, fiquei meio quietinho aqui só para desenhar, que é o Y, tá? Comigo, misturou ali, não tem problema não. Então, lá, menos 3 e menos 5. Menos 1, menos 2, menos 3, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5. Venho aqui com o esquadro. E, beleza. Aí, marco aqui o pontinho, aqui. Beleza, ponto 1. Depois, menos 2 e 1. Menos 2 e 1. Cadê o aqui? E agora, menos 1 e 3. 1, 2, 3. Aqui. Menos 1 e 3. E agora, 0 e 1. 0 e 1, tá aqui, e por fim 1 e menos 5, embaixo, aí ó, com isso a gente faz ali a curvinha, para baixo, tá aí o gráfico da função, ok? Então, olha lá, ali é o vértice, que é o ponto máximo, foi o 3, né? Que é o ponto máximo, é sempre em Y, ou o ponto mínimo, no caso aqui é o máximo. Cortou aqui, que são os zeros da função, cortou o eixo Y no ponto 1. Então, as características do gráfico, com a cavidade para baixo, porque o A é negativo. Toda vez que o A for negativo, a concavidade é para baixo, tá bom? Esqueci até de falar isso no vídeo, né? Então, quando o A é negativo, concavidade para baixo. Próximo aí, letra B. Y igual a 2x ao quadrado mais 1. Então, vamos achar o x do vértice. Menos b sobre 2a. O b não tem, então é 0 sobre 2 vezes 2 é 4, mas vai dar 0. Que facilitou x e y, 1, 2, 3, 4, 5. O do meio é o vértice, né? Que foi quanto? 0. Então você escolhe menos 1, menos 2, 1 e 2. Substituindo ali, o menos 2 vai ficar 2 vezes menos 2 ao quadrado mais 1. Menos 2 ao quadrado, 4. Vezes 2, 8, mais 1, 9. 2 vezes menos 1 ao quadrado, mais 1. Menos 1 ao quadrado, 1 vezes 2, 2, mais 1, 3. O 0. 2 vezes 0 ao quadrado, mais 1, vai dar 1, que aqui zera, né? Agora vai repetir o 3 e o 9, quer ver? Então já vou pôr aqui 9, 3, 1, 2 vezes 1 ao quadrado mais 1, olha lá, 1 ao quadrado é 1 vezes 2, 2 mais 1, 3, olha lá, repetiu, e aqui vai dar 9, ó. 2 vezes 2 ao quadrado mais 1, 2 ao quadrado, 4 vezes 2, 8 mais 1, 9. Tá aí, perfeito. Então, x e o y para cima. Vou fazer aqui. Concavidade para cima, porque o A é positivo. E o gráfico a gente fica mais quieto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá bom. E aqui, um para baixo. Então, aqui é o x, ali é o y. Então, vou marcar. Menos 2 e 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vou marcar aqui. Menos 2 e 9. Menos 1 e 3. Zero e um,
Pôr do lado de cá. 1 e 3. Dois e nove. Beleza? Então aqui, ó, o gráfico com cavidade para cima, que o A é positivo lá, ó, Y é igual a 2x ao quadrado mais 1, quando o A é positivo com cavidade para cima. Perceba que esse gráfico aqui não intercepta o eixo X, então ele não tem zeros da função. E o vértice ficou aqui bem em cima do eixo Y, aonde que corta o eixo Y, que é no ponto 1 de Y. Beleza? Então tá aí a letra B. Todinha aí. Tá, se precisar, dá um pause aí. Se estiver correndo demais, né? Tem gente falando, ô, professor, corre demais, mas só dá um pause aí. C. Y é igual a menos x ao quadrado mais 2x. Aqui, ó, já vi que o A é negativo com cavidade para baixo. O x do vértice é menos b sobre 2a. Então vai ficar menos 2, como aqui é menos 1, 2 vezes menos 1, vai ficar menos 2 sobre menos 2, que é 1. O x e y, 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui é o vértice, que a gente descobriu 1, 2 antes, 2 depois. 0, menos 1, 2 e 3. Jogando lá, começando menos 1. Menos, menos 1 ao quadrado, mais 2 vezes menos 1. Menos 1 ao quadrado é 1, mas esse menos aqui vai fazer ficar menos 1, menos 2, dá menos 3. A gente já sabe que esse aqui vai dar menos 3. Agora o zero. Menos 0 ao quadrado, 2 vezes 0, aqui vai dar 0. 1. Menos 1 ao quadrado, mais 2 vezes 1. Aqui vai ficar menos 1, mais 2, que vai dar 1. Aqui vai dar 0, hein? Quer ver, ó? Y é igual a menos 2 ao quadrado, mais 2 vezes 2. Que vai ficar menos 4 mais 4, que é 0. Usei que distante lá. E o último vai dar menos 3, quer ver? Menos 3 ao quadrado mais 2 vezes 3, vai ficar menos 9 mais 6, que é menos 3. Olha lá. Tá? Então vamos marcar aqui o gráfico. Aqui agora o eixo Y. Como eu disse, se tiver uma malha quadriculada, bem melhor. Não tem que ficar fazendo isso, tá? Compre aquela malha quadriculada maior. Tem uma que é pequenininha e tem outra com um quadrado maior. Eu prefiro a maior. Eu não enxergo muito bem, então. Menos 1 e menos 3. Menos 1, menos 3. Aqui, 0 e 0, 0 e 0, 1 e 1, 2 e 0, tá aqui, 3 e menos 3, 3, 0, 3, 0, tá aqui, aí agora juntando aqui, né, aqui é curvinha, vem pra cá. Como a gente diz, com a cavidade para baixo, os zeros da função é o 0 e o 2, que são os valores de x. Está interceptando o eixo y também no ponto 0, com a cavidade para baixo. E aqui é o vértice, que é o ponto 1 e 1. 1 e 1 é o vértice, que é o ponto, o valor máximo de y. Legal. E o último gráfico dessa sequência, do exercício 73D,
y é igual a menos x ao quadrado. X do vértice aqui vai ser fácil, que vai ser menos b sobre 2a, então vai ser menos 0 sobre 2 vezes menos 1, é que vai dar zero. X e y, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui é o vértice, 0, menos 1, menos 2, 1 e 2. Então vamos lá, menos, menos 2 ao quadrado, aqui vai dar 4, mas aquele menos vai ficar menos 4, concavidade para baixo, né? O menos 1, menos, tem menos aqui, menos 1 ao quadrado vai dar 1, mas com menos antes, menos 1, o zero. Zero ao quadrado vai dar zero. O 1 ao quadrado ali vai dar menos 1. E o 2, 4, mas com menos ali, menos 4. Beleza. Concavidade para baixo. Estou fazendo de 1 em 1 centímetro. Alguns dá para fazer de 2 em 2. Tem uns que tem que fazer de meio em meio. Depende dos valores que dão. Se dá valor muito grande, né? Menos 2 e menos 4. Menos 2 e menos 4. Pega aqui o esquadro. Aqui. Menos 2 e menos 4. Menos 1 e menos 1. Menos 1 e menos 1. 0 e 0. 1 e menos 1. E 2 e menos 4. Aí ficou assim. Perceba que ele intercepta o eixo x num ponto só. Então, ali o próprio vértice também é o zero da função. Ok? É o ponto máximo que vai ser zero. Ele não passa para a parte de y positivo. Tá legal? Então, tá aí mais esses gráficos para você aprender a desenhar o gráfico da função do segundo grau. Capricha aí, hein?